Boa tarde, pessoal. Hoje estamos com essa BMW 1200 com aquele problema crônico no cabeçote. Essa daqui o cliente reclamou que está fazendo um barulho aqui no cabeçote do lado esquerdo. Geralmente essas motos batem muito do lado direito. A gente já verificou aqui o pastilhamento, tá tudo ok. Os comandos de válvula tá tudo ok, os balancinhos tá tudo ok. Possivelmente essa daqui é mais uma com aquele problema crônico no pino da engrenagem do comando aqui, rapaziada. Que a ponta do pino é muito fina, acaba dando desgaste no cabeçote, no alumínio do cabeçote. O pino fica balançando a ponta lá. A gente vai fazer aquele trampo. Vou desmontar aqui, depois eu mostro pra vocês aí. E pessoal, já desmontado aqui a parte dos comandos, tá? Confirmou, ó. O problema crônico dessas motos é nesse pino aqui, ó, tá vendo? A ponta dele aqui, rapaziada, ela é mais fina e acaba dando desgaste no cabeçote, ó. Porque não vai dar pra vocês verem no vídeo, mas a ponta fica assim, ó, pra lá e pra cá aqui dentro mexendo. As 1250 já não tem esse problema, é um pouco mais grossa a ponta do pino, tá? Então, ó, a gente vai fazer o que? Vamos travar esse pino pra baixo. Vamos fazer um furo aqui no cabeçote, fazer uma rosca, colocar um parafuso Allen travando o pino para baixo, para a ponta do pino não ficar balançando, certo? Vamos resolver esse problema dessa BMW GS. Então, aqui o trampo já tá feito, tá bom? Fiz um furinho aqui no meio, fiz a rosca também. Aqui tá com a rosca M6, ó, certo? Aí aqui vai travar a ponta do pino aqui, ó. O pino vai ficar aqui. A gente vai colocar um parafuso aqui sem cabeça, né? E o pino vai ficar travado, pessoal. Aqui, ó, tô colocando aqui só para vocês verem, mas aqui agora a ponta do pino não mexe mais. Então esse aí é o trampo para resolver esse barulho aí no cabeçote da BMW 1200. Vou terminar de montar aqui, depois eu mostro para vocês o resultado final. Ó, finalizei aqui o lado esquerdo, tá? Agora estamos aqui no lado direito. No lado direito já fiz também o furo, já fiz a rosca. Agora só falta colocar o parafuso de aço aí, montar e depois ligar a moto. Só finalizado o trampo, fizemos o serviço dos dois lados, tá? Do lado esquerdo, do lado direito. Agora a gente vai ligar ela aqui pra gente escutar o barulho para ver como é que ficou. Aí pessoal, barulhinho ficou redondinho. Problema de batedeira lá de válvula resolvido, certo?